tricampeão. A primeira Copa do Brasil com esse manto aqui, ó. A gente, não só a gente, toda a nação merece, cara, merece por tudo que a gente fez, nossa recuperação dentro do campeonato. Ninguém acreditava, a gente tá aí, ó. Vem! É campeão, porra! Os humilhados serão exaltados! É isso! Vamos! Vamos para nação, vem, vem, vem! Respeitar muito, são poucos tempos privilégios de vestir essa camisa e ser campeão aqui dentro. Isso aqui é Flamengo, porra! Já tá ali, é sempre muito difícil. Qualquer conquista, eu tô muito feliz. Chegar, irmão! Tá na história! Tá na história! Vai ter foguetório no condomínio hoje! Agora esquece, vizinho, me aguenta! Me aguenta! Palavras, irmão! Emoção gigante, tem como explicar, feliz demais! Glória a Deus! A base do Flamengo vem forte, porque você terminou o jogo! Sempre forte, sempre forte! Continuamos, não paramos, não paramos! Queremos fazer a história! Vamos!